Curitiba é a capital do estado de Paraná, isto na região sul do Brasil. Hoje iremos ver o Joselino no Parque de Curitiba. Se você já se interessou pelo tema do vídeo, deixa aqui embaixo, deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Insta, começa a me seguir para que nós possamos trocar de ideias e opiniões. Ressaltar pessoal que o link do vídeo original estará aqui na descrição. O Joselino está no Brasil e está fazendo as suas aventuras por lá. Sem mais delongas, vamos ver o vídeo e cada vez que o vídeo estiver a passar, eu irei dar minhas ideias e opiniões. Vamos ver o vídeo, pessoal. E aí, pessoal, já aqui com o vídeo, eu dizer que cada vez que o vídeo estiver a passar, eu irei dar minhas ideias e opiniões. Vamos ver o vídeo, pessoal. Fala, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Pátria Minha. Para quem não me conhece, muito prazer. O meu nome Joselino disse, pátria minha, o nosso canal deveria dividir o AdSense com a gente, né? Brincadeira, mas vamos continuar a ver o vídeo aqui, pessoal. É Joselino, sou de Moçambique, no momento estou aqui no Brasil, conhecendo este lindo e maravilhoso país. Vamos? Vamos conhecer este lindo e maravilhoso país. This is country. Manhã de domingo, está um dia muito ensolarado, não sei quando é que este vídeo vai sair, mas estou aqui no Parque Barigui. Um dos Uau. Maiores parques. O nome também já é típico do Brasil, Barigui. Um parque deve ser muito top, mas vamos continuar a ver, este, né? É Curitiba. E este é um dos estacionamentos. Uau. Pessoal, esse estacionamento é um absurdo, mano. Será que aqui não é roubado o carro facilmente? Eu acho que sim, né? Porque, pessoal, eu acho que esse estacionamento... Já disseram, né, no Brasil tem um trânsito caótico, então por esta razão acho eu. Vejam um monte de carros que existem aqui, até parece formiga. Exatamente. Estamos aí com mais de 700 Muitos mil inscritos, carros, mano. Rumo a 1 milhão. É, desde carros antigos até os carros mais recentes. O Brasil também valoriza muito carros antigos, né? O brasileiro nesse contexto. Peço aí para que vocês deixem o vosso like e se inscrevam no canal para que alcancemos este número antes do final do ano. Seja final de semana ou no meio da semana. Uau. Vem bastantes pessoas aqui. Uma bela caminhada. Para fazer ginásio, né? Como já podemos observar ginástica. Aqui. É ginásio? E temos este lago aqui, bem bonito. Uau. Por exemplo, este muito espaço aqui bonito mesmo. É para fazer Uau. Ginásio. Uau, pessoal, esse ginásio é público, acho eu, pá. É público isso, é da galera, mano. Acho que é público essa cena. Uau. Sim! O Joselino tá fazendo ginástica. Ou tá fazendo... É fisiocultura, né? Depois de... aquecer um pouco, tô me sentindo um Hulk. Aqui, isso aqui, eu não sabia, chama-se ciclovia, não é? E aqui temos essas gramas bem bonitas, bem organizadas. Até já estou confundindo com as folhas de batata doce. Já vou preparar uma chima aqui. Na minha atrás, já podemos observar aí um grande centro de eventos, onde acontece praticamente de tudo. Formatura de ensino médio, faculdade. E uma das coisas que marcou neste centro de evento é que nos anos passados, quando teve a Covid-19, vieram bastante pessoas aqui para vacinar. Estão vendo essa estátua de jacaré? Esse homenzão aqui, ele tem uma grande história. Nos anos passados, encontraram 3 jacarés, provavelmente abandonados, não é? Porque este não é o local habitat de jacarés. E o que aconteceu? Esses jacarés eram bem pequenininhos. Aí os jacarés cresceram, cresceram e cresceram. E quando cresceram, começaram a comer os cachorros dos nossos amigos aqui. E com o passar do tempo, aí o que aconteceu? A prefeitura, a estrutura da cidade levaram os jacarés e foram deixar lá no Zoom Curitiba. Falamos. Então, dizendo que esse não é habitat correto, né, para os jacarés, por esta razão que eles tinham que tirar desse habitat para outro. Tem muita razão também. Estamos aqui de 3 jacarés, não é? Um foi deixado lá no zoológico de Curitiba, o outro morreu e o outro, o terceiro, não foi achado. Será que a gente encontra ele hoje aqui e damos um abraço nele? Quem sabe? Vamos dar um abraço positivo. Parece que é um hospital do Brasil, né? Estamos aqui no Expo Trade, né? Barigui.
estamos aqui nos 115 anos da imigração japonesa, um festival que acontece uma vez por ano, né, em comemoração ao centenário da imigração japonesa. Então aqui a gente tem o festival com comidas, com eventos, né, inclusive de taiko, de tudo que tem relacionado à cultura japonesa. Vejam só a quantidade de pessoas, ou seja, a capacidade de pessoas que cabem neste centro de eventos. 10 mil pessoas. E aqui temos muita algumas gente. Miniaturas. Aqui no canal temos mais de 10 mil inscritos. Então, o canal também deveria chegar nos 14 mil. Isso seria muito legal. E além disso também, pessoal, o que eu gosto muito no Brasil é que mesmo você sendo de um outro país, você consegue preservar a tua cultura. É diferente de certos países onde as coisas são completamente limitadas, né? Por exemplo, eles são japoneses, estão comemorando alguns dias que é especial para eles. Isso que é essencial, não limitando a nossa cultura, né, pessoal? Alguns maquetes de algumas casas, obras que existem no Japão, não é? Vejam só. São casas bem diferentes, uma arquitetura bem diferente. Vejam só. Tem bastantes aqui, a exposição. Para ter bonito, acesso ao evento, tem que pagar. Mas esta área onde nós estamos, pelo menos, não paga nada, mas para entrar aqui tem que pagar. Já estávamos de saída deste lugar aqui, não é? Do centro, mas já, vejam só o que aconteceu. O nosso amigo aí que deu uma pequena entrevista nos ofereceu aqui a entrada para que nós possamos conhecer um pouco deste evento. Gratuito, mahala! Já estamos aqui no interior do centro e como vocês podem ver, bastante espetáculo. Pessoal, até dá inveja, mano, de ver o Joselino fazendo isso lá no Brasil. Imagina se fosse eu, né? Pessoas. Aí em cima já podemos ver aí um montão de enfeites japoneses. Bastantes coisas à exposição aí. E nós vamos ver. É isso aí. Tem bastantes samurais aqui. Veja, dá medo, né? Esses chinelos como são diferentes. Chinelos de Japão. Esse aqui é o quê? Pokémon? Vejam só, bem diferentes. Chinelos bem diferentes mesmo. Vejam, já podemos observar aqui bastantes bem... É aquilo que eu estava a salientar. Mesmo estando fora do Brasil, os japoneses valorizam a cultura deles no Brasil, estão a valorizar a cultura dos japoneses. Drives, CDs, não é? Dos filmes de Japão. Todos esses que estão amontoados aqui são CDs, são pendrives do Japão. Temos essas mocinhas aqui, vejam só como é que ela está. E aqui temos docinhos. Vamos ver aqui, docinhos. Não importa se estamos nos filmes e tal, tem que ter comida. Tem que ter comida. Como vai? Está tudo bem? São docinhos, né? Isso, docinho gourmet. Ok. Ia chegar aí dizer um xingling. Tem coxinha, maçã de amor, com barra de Nutella. Nossa. Tem bastante coisa. Legal. Maçã de amor. Esse aqui é A, B, C, D. Oh. Não, não. Mentirinha, não sei não. Veja só esses copinhos aqui. Com os desenhos animados aí de Japão. Nossa. Epa. Essas cadeiras aqui. Joselino tá fazendo vídeo de humor agora, né? Disse essa aqui é A, B, C, mentirinha, né? Zoeira, mano. Que são bem legais. Sabe o que tá acontecendo agora? Massagem nas minhas costas. Umas bolinhas que semelhantes a essas que vão dando massagem nas suas costas. Bem interessante. Eu tava precisando, as minhas costas estavam doendo assim. Vou sair curado. As pessoas aí comendo. Não é? Bastante pessoas comendo. E tem muita comida japonesa. A maioria são japoneses. Nota muito também. E bem deste outro lado aqui temos as pessoas sendo feitas massagens. Massagens japonesas. As mamás aqui fazendo as massagens. E uma das coisas que eu observei é que tem bastante pessoas idosas aqui. Com 80, 90 anos. Mas mesmo com uma idade muito avançada, mas ainda estão em forma. Estão com saúde. Uau. Por causa dos cuidados que elas têm aqui, não é? Diferente do meu país. Onde exatamente. As pessoas moram muito cedo. Não é? É muito raro encontrar hoje em Moçambique pessoas com acima de 90, até 100 anos. Não é? É muito raro. Por exemplo, vejam só esse senhorinho aqui, um japonês. Esse deve ter uns 90 por aí. Então as pessoas aqui têm um cuidado muito grande pela saúde, não é? Exatamente. Graças a Deus, diferente de nós lá. Eu espero que
cheguemos também a este nível, não é? Vejam essa mamãe aqui do meu lado. Lá em Moçambique é raro encontrar. O bonsai é uma árvore normal, né? Então, o que faz com que ela fique pequena? Você colocar ela num vaso e você ir podando ela. Para você fazer um bonsai, existem alguns estilos que você encontra nas montanhas, lá do Japão, da China, que são desenhos de plantas um pouco mais exóticas, né? Então, a nossa ideia sempre é fazer com que a plantinha fique pequena e dentro do estilo que a gente gosta. Então, os estilos é difícil eu falar aqui quais são, porque existem desenhos dos estilos. Mas você, através de arame e poda, você consegue fazer a plantinha no formato que você quiser. Elas parecem bem pequenininhas, não é? Com meses de existência. Não. Essas árvores aqui têm muitos, mas muitos anos de existência. É uma técnica usada pelos japoneses para transformar uma semente de uma árvore grande e ela se tornar pequena. Por exemplo, esta planta aqui, esta árvore, parece bem pequenininha, mas ela tem 10 anos de existência. 10 anos essa plantinha. E além disso, tem várias outras plantas. É isso que eu estava a dizer, né? Uma das vantagens de vocês brasileiros é essa mesmo, de mesmo estando no vosso país, considerar outras culturas, considerar taxativamente quase tudo. Isso que é importante, é essencial, porque nem todos os países que têm, por exemplo, esse costume de, mesmo que você esteja fora do teu país, ter uma associação de vocês só apenas em um estado, uma cidade. Não é todos os países que têm isso. Por exemplo, aqui na minha província tem muitos chineses, mas nem todos, tipo, se unir àqueles que são unidos, né? Mas, tipo, ter uma associação deles só, duvido muito. Até uma coisa que pode existir entre eles é aluguel do mesmo condomínio, né? Tipo, eu acho isso. Mas o restante das coisas, tipo, associações, cultura deles mesmo, tipo, algumas coisas que tem aqui, mas a maioria de coisas eles trazem dos Estados Unidos, por exemplo, do Brasil, tá falando de chinelos, vários outros, tipo, itens, né, por exemplo, é exatamente isso. E alguns também eles costumam comprar aqui em Moçambique mesmo, porque aqui em Moçambique tem fábrica de alguns itens plásticos, tá falando de bacias, baldes, entre vários outros itens, copos, né, copos plásticos. Acho que alguns também são fabricados aqui em Moçambique e outros eles costumam levar lá no exterior. Então é isso que acontece, mas é muito bom saber que no Brasil eles valorizam a cultura dos outros, assim. Sim. Tem mais essa aqui pequenininha, tem 15 anos de existência. Uau. Esse aqui 16 anos, 17 anos, esta aqui tem 14 anos de existência. Eles usam uma técnica deles, não é? E agora vou vos mostrar a árvore com mais anos de existências. Essa aí é a top de linha, com 112 anos de existência. Vejam. Nossa, o ser humano mesmo é bem estranho. Nossa, tem tantas coisas diferentes que eu nunca tinha visto em quase toda a minha vida. Estou ficando assim com uma mente bem bagunçada mesmo. É muita Exatamente. Coisa, muita experiência nova. Coisas que eu nem imaginava que existiam, não? Então, poxa, eu vou voltar com uma cabeça bem grande mesmo, de tantas informações, de tantas coisas novas que eu estou vendo por aqui. Graças Exatamente. A Deus! Um dos motivos que me levou a conhecer este parque maravilhoso Uau. Chamado Barigui foi vir para conhecer esses nossos amiguinhos roedores chamados de capivaras. São animais bem interessantes, são Exatamente. Roedores, eu nunca tinha visto eles. São animais Uau. Da natureza e esses animais são protegidos e cuidados pelo governo aqui em Curitiba. Não sei se esses animais têm outros estados ou não, mas experiência boa, né? Muito boa. Aqui só são caros. Muito interessante, pessoal. Eu também ouvia muito o tio Orochinho a falar de capivaras. Eu pensei que não existisse aí no Brasil exatamente, afinal existe. De marca. É uma exposição de caros de marca. A maioria bem antigos aí dos séculos sim, passados, sim. que fizeram muito sucesso. Mas esse aqui é o quê?
esqueci o nome, mas é bem popular, tá aí também nas novelas, já tem esse carinho aqui. Aqui, essa cor aqui, agora já quase que não se vê mais, né? Vejam só. Esse é pequenininho. Muito interessante, esse também aqui, em Moçambique tinha muito. Aqui, tem mais outro Jeep ali. Eu não conheço o nome das marcas, né? Dos carros, mas são carros que eu já via, não é? Mas este aqui, então aqui tem um monte de carros diferentes. Tem esse aqui, esse também Fast parece Furious, um pouco mais moderno. Mas este aqui, Fast nossa, Furious incrível. Também. O mais legal é que você filma à vontade, sem ter que se preocupar com nada, né? Vejam só exatamente. Isso aqui. Exatamente. E além disso, deixaram o vidro aberto. Será que não vai ser roubado, mano? Ou não foi roubado, ou não foi roubo. Tem que deixar vidro aberto assim, não é comum. Talvez para os nossos amigos brasileiros não faça muito sentido assim. Uau. Mas para os meus irmãos moçambicanos, sim, acredito que carinhos. Eles estarão tendo essa experiência comigo neste momento, não é? Vejam só. Vermelhinho, bonitinho. Vejam só. Exatamente. Bem interessante. Isso, mano. Ah, tem mais muito interessante aqui. Mesmo. Legal. Vejam só. Muito interessante. Tem um monte de carros aqui, a exposição, né? Tem um monte. Essa fila toda, essa fila mais para lá também. Tem muito. E agora estamos aqui no buffet. Já estou a encher o meu prato. Simbora, é buffet. Você leva a quantidade que você quiser. Aqui são saladas, temos aqui feijão, arroz, batatas. Eu não sei se estou fazendo certo. Cuidado, criar uma diarreia. Vai levar comida misturada de uma forma que você não sabe. E agora eu vou pegar um pouco de batatas aqui e já encerro. Não, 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 não vou encerrar aqui não, tem carne lá. Imagine. Este aqui é o meu prato, daqui eu vou me sentar e degustar. Mas aqui ainda tem bastantes comidas, bastantes carnes aqui. Você tem que pesar a comida, eu achei que era só encher o prato e sair, mas aí me pararam. Cara, tem que pesar a comida, então estou aqui na balança. Este é o meu prato, vou pesar o prato, ver quanto é que dá. E depois vou pedir uma bebida, Guaraná Antártica, bem gelada. Temos que aproveitar, né? Moçambique é raro encontrar o Guaraná. Mas é isso. Muito aqui raro. Temos ovo, feijão, uma saladinha aqui de repolho. Já esqueci o nome isso daqui. Salpicão de frango. Temos aqui peixe. Temos aqui costela. Ovo, já falei, né? Temos batatas e temos camarão aqui. Nossa, amigos moçambicanos, quando vierem para cá, não tenham vergonha. Bora encher os pratos, bora destruir a comida do Brasil. É isso aí. Aê, existem isso aí, dois cara. Tipos de buffet, pelo que fiquei sabendo aqui. Tem o buffet por quilo e tem o buffet livre. O buffet que nós tivemos lá foi o buffet por quilo. Você coloca comida, a quantidade de comida que você quer, não é? Exatamente. No seu prato. E aí você coloca na balança para ver quanto é que custa a comida. E tem aí o buffet livre, que você coloca a quantidade que você quiser e pode comer a quantidade que você quiser, que você paga um único preço. Mas o buffet em quilo aí sai um pouco mais caro. Mas segundo o que fiquei sabendo aqui, é que a comida é mais boa. Exatamente. Aqui... E além disso também, tipo, também é chamado de self-service ou por outro serviço para si mesmo, né, o buffet aí no Brasil. Então, dizer que é algo muito diferente de cá de Moçambique, por isso que o Joselino disse, bora degustar, bora destruir os pratos do Brasil. Eu acho que se eu for para o Brasil um dia, eu chegar lá, tipo, o meu prato vou encher de muita comida, minha barriga, mano, vou voltar bem gordo, forte, por causa da alimentação, né? Tu vai ver o meu contemporâneo, o meu compatriota, bem forte, gordinho, apesar de que mesmo aquele já era fortinho, né? Mas, enfim, é que é a entrada do Jardim Tanguá, por sinal um jardim muito bonito. E aqui temos esta piscina com essas flores aqui bonitas. Muito como bonito, estamos em um tempo de frio aqui, tem muitas flores bonitas assim. Temos o famoso carrossel, algo que eu só via nas novelas, nos filmes, e graças a Deus hoje estamos aqui a contemplar com os nossos próprios olhos. Uau. O que me deixa impressionado das praças aqui é que elas são muito limpas, muito bem organizadas. Exatamente. Essas flores aqui, não é? Esse tempo de frio aqui, as flores ficam bem bonitas. Nossa Senhora! Igual a até minha parece cara. Coisa de filme, não é? Estando em um lugar como esse.
Vejam só, tem mais uma piscina aqui com alguns tubos soltando água para o alto, assim, bem bonito. Temos ali aquele edifício. Aqui tem cada coisa maravilhosa, né? Todas as praças que tem aqui são todas grandes. Tipo, isso aqui está aberto ao público, dá vontade de chegar aí nadar, mano. Bem limpinhas, muito bem organizadas. Puxa, sem palavras. Eu só vou vos mostrar aqui e vocês vão contemplar com os vossos próprios olhos. Eu acredito que para os amigos brasileiros não vai ser assim um grande impacto, não vai impactar tanto, não é? Mas principalmente para os meus irmãos moçambicanos que acompanham o nosso canal, assim, vai impactar muito, mas muito eles. Não é? Porque isso faz... É assim, está fora do nosso padrão de realidade. Moçambique não tem uma praça tão bonita como essa. Por exemplo, na capital de Moçambique tem um jardim chamado Tunduru, que é um dos maiores parques, não é? Um dos maiores jardins que existe, mas não se compara com esse. Isso aqui é muito mais bonito, muito mais organizado. Então é isso. E para ir para a outra margem, a gente vai ter que girar, não é? Vamos ter que fazer isso, girar. Uau. E ir para outra margem. E de lá nós iremos mostrar assim com mais detalhe o lago. Na verdade, isso tudo, este buraco aqui onde tem essas águas, é onde extraíam as pedras. Então ficou um buraco, criou essa espécie de um lago. Bem bonito, não é? E... muito bonito. E além disso também, pessoal, o incrível é que aí, por exemplo, tem, como é que chama? Conservação da biodiversidade. Tá vendo esse gramado muito bonito mesmo, pessoal? Muito bonito, bem organizado. E aquelas casas lá no fundo são residências, não é? É um bairro. Uau! Muito bonito, pessoal. Bem organizado mesmo. Incrível! Incrível! O Parque Tanguá é um dos principais parques do estado de Paraná, aqui em Curitiba, e ele foi inaugurado no dia 23 de novembro de 1996. A fauna é composta de patos, morcegos, gambás, tatus, marecas, além de outros pássaros. Tem bastantes espécies neste parque. Vejam só como o lugar é bem cuidado, a grama muito bem organizada, bem bonitinho. Sim. E hoje, graças a Deus, está um sol, está um dia muito bonito, porque desde que eu vim para cá, quase que não houve um sol tão bonito como esse que está vendo, não é? E agora já estamos aqui no lado de baixo do parque. A gente estava bem lá em cima, onde tem aquele edifício. Vejam só aquelas casas aí bem bonitas, né? Bem em frente do parque, do lago aqui. Eu acho muito bonito. Temos o restaurante e este é o lago. Uau. E aí temos aí a catarata, a água desaguando. Impressionante. Temos aí alguns patinhos. Nossa, temos ali, não sei se dá para vocês verem, mas tem ali uma motobomba, uma maquininha ali, que o quê? Que faz o quê? Que chupa a água do lago, sobe a água para cima, para lá assim, e aí a água cai de novo, por isso que nunca falta água aqui. Interessante, pessoal, interessante. Uma catarata. Eu tô com uns amigos aqui, não é? Agora a gente vai voltar e vamos entrar bem no meio. Tem um buraquinho ali, não é? Naquela pedra. A gente vai voltar e vai entrar daquele buraco aí. O buraco onde eu disse que a gente ia entrar é bem logo aqui. Só que tá fechado. Aí não tem como, né? E aqui tem este rio aqui. Que também é artificial, mas muito bem conservado, muito bem organizado. É bem estar na natureza, né? Tá tudo aqui bem calmo, dá uma sensação de paz. Não só aqui no Jardim Tanguá, quase em todos os jardins aqui em Curitiba tem um posto policial. Então, se vocês observarem ali, é um posto policial. Em todos os parques tem polícias em tudo quanto é lugar, né? Circulando para evitar que não haja vandalismo, alguma coisa do tipo. Nossa, isso é impressionante. É impressionante, eu estou mesmo aproveitando o máximo possível e tendo essas experiências. E então, pessoal, é isso mesmo que nós podemos perceber no vídeo de hoje. Os parques do Brasil são completamente organizados, higiênicos,
e muito mais legais com relação aqui a Moçambique. E além disso, a situação de lá é bem diversificada com relação aqui. Mas o Joselino está mostrando coisas legais sobre o Brasil, explicando, narrando e falando coisas com informações verídicas. Isso que é meramente importante. E eu também gostei da preservação da cultura dos outros, por exemplo, a cultura dos japoneses, né? Eles preservam isso, cultura dos africanos, cultura dos afro-brasileiros, etc. Isso que é muito importante, por isso que no Brasil também tem aquela Avenida da Liberdade, onde você pode encontrar também uma feira de japoneses. Isso é essencial e eu achei interessante e muito da hora. Parabéns para vocês brasileiros pelo feito e por tudo aquilo que vocês têm feito pelo vosso país, né? Então, é isso. Este foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Caso você gostou, já sabe, deixa o seu like, se inscreva aqui no canal, ativa as notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Insta, começa a me seguir para que nós possamos trocar de ideias. E por hoje é tudo, pessoal. Vou ficando por aqui.